Fala, nação rubro-negra, tamo junto, chegou o grande dia, Flamengo e Fluminense, primeiro duelo aí da Copa do Brasil, vou falar tudo sobre esse jogo. Também vou falar sobre o mercado da bola. Otamendi vindo pro Flamengo, com 35 anos, acho meio complicado essa notícia, e em relação à saída de jogadores, o Ayrton Lucas, que é um dos jogadores ali que tem o melhor desempenho nesse ano de 2023, ele tá sendo sondado, né? O Benfica até iniciou conversas com os agentes do jogador, mas eu acredito também que seja difícil a saída do mesmo. Falando sobre o uniforme, os três uniformes foram aprovados pelo Conselho Deliberativo, vou falar para vocês detalhes sobre eles. E o Bandeira de Melo, né, uma curiosidade, ele revelou ali o momento mais difícil quando foi presidente rubro-negro. Essas e outras vocês encontram agora na Flagelo TV, mas antes disso, deixe seu like, se inscreva no canal e vamos para as notícias, que realmente é o que interessa. Incrível! Incrível! Nada é impossível! Isso aqui é Flamengo! Segundo o site torcedores.com, o Ayrton Lucas está sendo sondado ali. O Benfica já iniciou uma conversa com os agentes do jogador, mas o Benfica sabe que a missão é difícil. Por isso que eu até botei na capa. Pagou, levou. É só pagar a multa, não tem problema nenhum. Até porque ele hoje em dia é um dos jogadores mais importantes do time do Flamengo. Para quem não sabe, o valor da multa dele é de 30 milhões de euros, tá? Em torno de 150 milhões de reais. Se o Benfica tiver esse dinheiro, não tem problema, eu levo ele até de táxi lá no aeroporto. Sendo que os times europeus querem sempre pagar bem abaixo do valor da multa. Eu, se fosse da diretoria do Flamengo, não negociaria de jeito nenhum o Ayrton Lucas, até porque a gente só tem ali o Felipe Luiz como reserva. E o Felipe Luiz está no último ano de carreira. Então, acredito eu que esse desejo, né, do Benfica, essas conversas iniciadas com os agentes do jogador, elas não vão longe porque o Flamengo, a princípio, não está disposto a negociar esse atleta tão importante no elenco rubro-negro. E falando sobre o Otamendi, também segundo o site torcedores.com, o Flamengo está atrás de um zagueiro. E possivelmente seja o Otamendi. Otamendi, que é um zagueiro de 35 anos, sinceramente, eu não gostaria de trazer o Otamendi para o time do Flamengo, até por causa da idade dele, né? Já está com uma idade bem mais avançada, daqui a 2 anos vai estar com 37 anos, e o Flamengo já tem vários jogadores com a idade acima ali da média. Então, eu não traria o Otamendi e também não negociaria o Ayrton Lucas, somente pelo valor da multa, quer? Paga o valor da multa, se o jogador também quiser ir embora, aí ele segue o rumo dele, mais a gente com o dinheiro no bolso. É isso, galera, para vocês saberem sobre o mercado da bola e vamos ver no que vai dar, né, essas negociações. Tomara que não dê certo a saída aí do Ayrton Lucas, porque é um jogador fundamental para o elenco rubro-negro. E é hoje, nação rubro-negra, o embate mais difícil do ano, a missão mais complicada para o Flamengo, mas acredito piamente que o Flamengo vai passar pelo Fluminense. Temos totais condições, o elenco farto, jogando com raça, a gente passa pelo Fluminense, né? Já tem até um chororô do outro lado, porque escalaram o Daronco, como se o Daronco ajudasse em alguma coisa o time do Flamengo, né? O Cacau Cota até comentou, né? Falou que os caras tentam ganhar os jogos fora de campo, botando pressão na arbitragem. Tomara que o árbitro apite com justiça hoje e não ajude nenhum dos dois lados. Esse embate vai acontecer às 21 horas e não vai passar pela Rede Globo, não vai passar em TV aberta, que eu achei uma bela de uma sacanagem com a torcida rubro-negra. Mas a Globo, que detém os direitos, eles colocaram lá no Sport TV e também no Premier. Flamengo deve entrar em campo com a seguinte escalação. Um gol, goleiro Matheus Cunha, lateral direito Wesley, lateral esquerdo Ayrton Lucas. Na zaga do Flamengo, Fabrício Bruno ao lado do Léo Pereira. Na parte de volante, Vitor Hugo ao lado do Pulgar, que tem ali se mostrado um excelente volante. Um pouco mais na frente, Arrascaeta, Everton Ribeiro, Cebolinha e o Gabigol. Lembrando que o Pedro não conseguiu treinar, então ele é carta fora do baralho para a partida de hoje. Existe ali uma dúvida entre o Matheus Cunha e também o Santos, mas acredito eu que ele vai colocar o Matheus Cunha, se o Matheus Cunha tiver condições. Ele ainda está com um pouquinho de dor, mas dá para ir para o jogo. Meu palpite para esse jogo é 1-0 time do Flamengo. O Fluminense vai partir para cima, tá? O Fluminense não é aquele tipo de time que fica só esperando na retranca o time rubro-negro. O Fluminense vai partir para cima, o Flamengo também. Então, vamos ter um belo de um espetáculo hoje à noite no Maracanã. Desejo sorte a todos os jogadores. Se tiver difícil de entrar na área deles, vamos usar as laterais com o Ayrton Lucas e também com o Wesley, né? Principalmente com o Ayrton Lucas, que já está mais entrosado com ele, com o rubro-negro. O Wesley ainda é um menino, um garoto muito novo, mas está sendo posto à prova
porque a gente está sem laterais direito, né? O Varela vai até estar ali relacionado, mas acredito eu que pelo tempo que o Varela ficou fora, o lateral direito vai ser realmente o Wesley. Boa sorte a todos, queria muito que vocês colocassem o palpite de vocês aqui embaixo e para cima deles, Mengão. Não tem momento difícil para o Flamengo. Os momentos que a gente acha que o Flamengo está mais complicado é onde ele renasce das cinzas. Como foi em 2013 contra o Cruzeiro, como foi em 2009, quando a gente estava ali na zona de rebaixamento e subimos, e acredito eu que nesse ano de 2023 a chave vai começar a virar, né, nesses duelos, né, contra o Fluminense. E nação rubro-negra, o Conselho Deliberativo do Flamengo, na data de ontem, aprovou os mantos sagrados para o ano de 2024. E eu vou falar para vocês aqui alguns detalhes sobre eles, né? Vamos lá. Ó, o manto 1, ele vai ter a gola em V, provavelmente um pouco mais fina que essa aqui, em vermelho. As listras, vermelho e preta, normal. O CRF vai ser em prata, em vez de ser de branco, igual tá esse aqui, tá bom? E a manga é toda preta e a borda vai ser vermelha. No manto 2, né, a camisa geralmente que é branca, a camisa vai ser também toda branca, com o escudo e a estrela do Mundial na cor preta. E o manto 3, predominantemente na cor cinza, chumbo, com o fundo em 3D com diamantes, simbolizando as joias da base. O manto foi o único que não foi apresentado fisicamente, mas pela beleza foi aprovado por unanimidade pelos conselheiros. Então é isso aí, as características já estão apresentadas sobre os uniformes do ano de 2024, e quando tiver algum artista ali que fizer, né, as artes dos uniformes, eu trago para vocês verem aqui na Flageral. E uma curiosidade agora sobre o nosso ex-presidente Eduardo Bandeira de Mello. Ele deu uma entrevista e revelou que o momento mais difícil que ele passou no Flamengo foi quando ele assumiu a presidência. O Flamengo estava com em torno de 4 meses de salário atrasado. Ele foi lá, conversou com os jogadores, ele até falou, pô, eu era fã dos jogadores, um exemplo do Felipe, um exemplo aí também do Léo Moura, e cheguei lá, tive que conversar com eles, e cheio de vergonha eu falei com eles, ó, eu trabalhei muito tempo no BNDES, nunca atrasou o salário lá, e isso não é uma coisa normal, não pode ser notícia o Flamengo pagar o salário. Então, a gente espera que isso não aconteça mais, e aí ele nesse ano, nesse primeiro ano já em 2013, ele conseguiu ali manter os salários em dia, até o final do ano ele conseguiu botar, né, os pagamentos ali em ordem, e dali para frente nunca mais houve atraso no pagamento dos salários dos jogadores rubro-negros. E isso é importantíssimo, né? A gente sabe o quanto que a gente ralou para poder chegar até aqui. Tivemos que abrir mão de jogadores, um exemplo aí, o Wagner Love, a gente teve que devolver porque não tinha condições de pagar as parcelas e também o salário dele era bastante elevado. A gente roeu o osso e hoje em dia a gente tem um time excelente, a gente tem as finanças excelentes porque a gente roeu o osso. Essa diretoria atual também fazia parte da diretoria junto com o Bandeira de Mello, então as duas diretorias conseguiram acertar os salários. E hoje em dia a gente é o clube que tem assim a maior folha salarial do Brasil, consegue pagar em dia. Agora, os jogadores, eles têm ali um porto seguro, né? Todo mundo quer vir para o time do Flamengo, porque hoje em dia o Flamengo é muito bem visto por todos em relação à parte do dinheiro, né? A parte financeira.